Glória a Deus! É a nossa reflexão da noite, que hoje vem de Provérbios, capítulo 6, verso 23. Porque o mandamento é a lâmpada e a instrução luz, e as repreensões da disciplina são o caminho da vida. Ninguém gosta, né, de passar pela disciplina, de ser repreendido e ser disciplinado. Mas quando o Senhor faz isso conosco, é para o nosso próprio bem. É para trilharmos os caminhos da vida e não da perdição e não da morte. Então, se sujeite à disciplina de Deus, porque o caminho da disciplina do Senhor é o caminho da paz, é o caminho de você dormir em paz, acordar em paz, é o caminho da dignidade, não da, não de ser denegrido. Façamos isso, aceitemos a disciplina. Nos sujeitemos a Deus e nós vamos trilhar o caminho da vida, da honra e seremos um canal de bênção e abençoados pelo Senhor. Amém? Pai, em nome do Senhor Jesus, eu oro a Ti. Lavado e remido no sangue de Jesus, eu oro com todos que oram comigo. Senhor, a Tua disciplina traz vida, traz alegria, traz poder, traz transformação. Que nos sujeitemos a ela, Senhor, porque este é o caminho da dignidade que deixemos o caminho obstinado na falta da sujeição a ti e nos entreguemos à tua disciplina para vermos a tua grande obra de vitória em nosso viver. Em nome de Jesus eu orei com todos que oraram comigo. Amém. Aceite a disciplina e você vai trilhar o caminho da vida. Jesus te ama. Manhã de manhã devocional, peregrino rumo ao céu. Tenha uma ótima noite. Tchau, tchau.